momento em que a humanidade sofre por tanto desamor, pela fome, pelas guerras, os tóxicos alimentando a violência em nossa cidade. Esta emissora traz até você momentos de amor, paz e alegria, através de um programa feito com carinho para o seu coração. E agora, com você, a palavra amiga do Bispo Macedo. Graças a Deus, que o Espírito do Deus Altíssimo venha cobri-la, cobri-lo, meu caro amigo, agora, neste momento, porque é isto que nós pedimos, é isto que nós queremos, é isto que nós definimos, é isto que nós almejamos, e é isto que Deus quer. Deus, na sua infinita compaixão e misericórdia, deseja fazer do seu corpo, o santuário, a habitação, a morada do Santo Espírito, para que você, então, possa ser de fato, de verdade feliz. Seja cheio do Espírito de Deus aí onde você está, minha amiga, meu amigo ouvinte. E se há pecado, se há erros, se há falhas, se o seu passado é triste, é angustioso, é um passado sujo, mas a partir do momento em que você crê, aceita, assimila, absorve o poder do alto em sua vida, a partir do momento em que você se entrega para o Senhor Jesus, então Ele faz lavar todas as suas iniquidades e salvar a sua alma. E então o Espírito Santo vem sobre você para completar a obra da salvação. Que Deus abençoe abundantemente em nome do Senhor Jesus. Graças a Deus, minha amiga e meu amigo ouvinte, Deus, na sua infinita sabedoria, nos deu também sabedoria para que nós pudéssemos decidir o nosso futuro, decidir, determinar o amanhã, o nosso destino e, sobretudo, o destino da nossa alma. Porque o corpo morre e desaparece, mas a alma permanece por toda a eternidade. Com Deus ou sem Deus, a alma vai viver eternamente. Então, o segredo de nós preservarmos a nossa salvação eterna é dar um equilíbrio do corpo com a alma. Nós tratamos do nosso corpo como nós tratamos da nossa alma. Nós alimentamos o nosso corpo físico como alimentamos a nossa alma. Então, quando o corpo e a alma estão em equilíbrio, não há depressão, não há tristeza, não há angústia. Você tem lutas, você tem problemas, você enfrenta guerras, mas o equilíbrio que há em você faz de você uma pessoa vitoriosa a cada dia. Ora, quando Jesus disse, nem só de pão
o homem viverá, ele está dizendo exatamente isso. Olha, não adianta você cuidar do seu corpo, ter um corpo sarado, alimentar o seu corpo, dar banho no seu corpo, enfeitar o seu corpo, nutrir o seu corpo, dar prazer ao seu corpo e deixar a sua alma faminta. Tem que haver um equilíbrio. Você tem que alimentar o corpo com o pão, mas também tem que alimentar a alma com o pão que desceu do céu, que é a palavra viva de Deus, que alimenta a alma. Jesus é a palavra. Jesus é a palavra de Deus. E quando ele desce e faz morada na pessoa do Espírito Santo, em nós, no nosso corpo, então nós temos um corpo sarado física e também sarado espiritualmente. Então há um equilíbrio do corpo com a alma, da alma com o corpo. Você se lembra quando o salmista disse: bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. É o Salmo 128. Bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Quando fala bem-aventurado, significa feliz. Feliz é o homem que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos, quer dizer, anda segundo a sua palavra. Aí ele continua dizendo: do trabalho de suas mãos comerás, quer dizer, já é o corpo. Já é o corpo. O corpo vai comer do trabalho das suas mãos. Feliz serás e tudo te irá bem. Falando com respeito ao corpo físico. Ainda diz: a tua esposa no interior de tua casa será como a videira frutífera. Está tratando ainda do corpo físico. Mas a alma é tratada porque ela teme ao Senhor e anda, obedece a sua palavra. Então, minha amiga e meu amigo ouvinte, quando nós tratamos da alma e do corpo, quando nós tratamos da alma como tratamos do corpo, então há um equilíbrio entre o corpo e a alma. Então nós somos felizes, não há depressão, não há tristeza, não há angústia, não há medo do amanhã, não há nada disso, porque a pessoa está vivendo no equilíbrio. É como, por exemplo, o corpo humano. O médico, ele dá o remédio para curar a enfermidade, mas também dá a vitamina que vai fazer o corpo ser saudável. Então tem que haver aquele equilíbrio no corpo. O nosso corpo físico precisa de ser equilibrado. Comer o necessário, e se comer mais do que o necessário, é glutão e está cometendo pecado. Mas quando a pessoa tem a sua alma guardada, protegida, entregue no altar, então, do altar, ela é nutrida com a palavra de Deus. A palavra que sai da boca de Deus. Então, a palavra de Deus faz nutrir o nosso corpo físico e espiritual. Por quê? Porque ela é a palavra de Deus. Jesus disse: nem só de pão o homem viverá. Quer dizer, também vai viver de pão. O homem precisa de comer, de satisfazer as suas necessidades físicas. Ele precisa nutrir o seu corpo. Mas não é o mais importante. Não é o mais importante.
O mais importante é a alma quando é nutrida, quando é cuidada, da mesma forma como é cuidado o corpo. Quer dizer, minha amiga, meu amigo ouvinte, lembra do versículo que nós lemos ontem de Jeremias 15, 16? Quando ele diz, achando eu as tuas palavras, logo as comi, e a tua palavra foi para mim gozo e alegria do meu coração. Quer dizer, o profeta Jeremias, quando achou a palavra de Deus, ele a absorveu, ele comeu, ele degustou a palavra de Deus. Aonde? No estômago? Não. Mas no coração. Quando a palavra entrou no seu coração, então ela trouxe gozo e alegria. Quantas pessoas nesse momento estão me ouvindo e dizendo, ah, quem me dera ter um pouquinho de gozo na alma, de prazer na alma, de paz. Ah, eu daria tudo, tudo, tudo que eu tenho se tivesse um pouquinho de paz. Mas você pode ter a paz sem precisar dar nada, apenas se entregando no altar, posicionando-se no altar, oferecendo-se no altar do Espírito Santo. E aí, do altar vem o Espírito de Deus, o Espírito do altar, que com a sua palavra faz trazer gozo e alegria para a sua alma. Minha amiga e meu amigo ouvinte, você sabe o que eu estou falando. Você, como eu, como qualquer ser humano, tem uma alma que carece de alimento tanto quanto o nosso corpo físico. Infelizmente, o corpo físico é tratado como rei, e a alma é tratado como um escravo. Então, o que que acontece? O corpo tem saúde, está sarado, é forte, mas a alma não. A alma está sedenta, faminta. A alma mais parece um mulambo. É isso mesmo, um mulambo. E aí é difícil a pessoa, nessa situação, viver uma vida de paz, uma vida feliz. É impossível, porque a alma precisa de alimento, tanto quanto o corpo, ou mais. Mas a pessoa, às vezes, por falta de entendimento, conhecimento, ela não traz para dentro da sua alma o alimento necessário para que ela viva e seja feliz. Mas quando a pessoa dá atenção à palavra de Deus, você quer ver uma coisa? Faça um teste. Faça um teste. Quer ver uma coisa? Não precisa ir muito longe, não. Você pega uma Bíblia e leia um salmo. Pega um salmo qualquer. Qualquer que seja o salmo, porque os salmos são as palavras de Deus, em forma de versos, de poemas. E quando você lê aquele salmo, quando você lê aquele salmo, por exemplo, você vai sentir algo dentro de si. O salmo vai falar com você. Você vai ter gozo, alegria. Por quê? Porque você vai ouvir a voz de Deus. Quando a gente lê a Bíblia, é Deus que fala conosco. Quando a gente ora a Deus, somos nós que falamos com Deus.
Então leia a palavra de Deus, alimente a sua alma com ela, e você terá gozo e alegria na sua alma. A sua alma vai saltar de alegria, vai saltar de alegria, de gozo, de felicidade, quando ela for nutrida. Não é assim que acontece? Você está faminto. Chegou a hora do almoço, você está faminto. E aí, você senta numa mesa farta. Tem tudo o que você gosta. E você come com alegria. Você degusta a comida com prazer. Então, o seu corpo bate palmas. O seu corpo salta, samba, pula. O seu corpo cai na, digamos assim, na carne e dá graças a Deus, porque ele está sendo alimentado. Mas e quando isso acontece com a alma? Quando acontece com a alma, quando você lê a palavra de Deus, quando você vai na igreja, por exemplo, hoje é um dia que as pessoas costumam ir colocar suas vidas no altar, apresentar a Deus as suas vidas como ofertas vivas de louvor e adoração ao Senhor. Então, a alma delas faz-se livre, alegre, feliz, cheia de gozo, de alegria, de júbilo. Ainda que o corpo esteja sofrendo, a alma dela sustenta o seu corpo. Então, minha amiga, corra atrás, invista na sua alma, faça isso. Você não vai ter depressão, você não vai ficar causando uma automutilação em si próprio, você não vai ser uma pessoa com problemas psicológicos, emocionais, nada disso. Você terá forças para enfrentar o dia a dia e vencê-lo todo santo dia, porque a sua alma está bem nutrida. Que Deus abra o seu entendimento para você poder absorver esse conhecimento e trazer para dentro de si a alegria, o gozo da presença de Deus. Graças a Deus. A minha alma estava longe dos caminhos do Senhor. Eu era cego e desprezível, pecador. Mas Jesus transformou minhas trevas em luz quando estendeu a sua mão para mim. Quando Jesus estendeu a sua mão, quando estendeu a sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando estendeu a sua mão para mim, agora me regozijo desde que eu aceitei, e na tempestade eu sossegar, pois com Cristo estou liberto do perigo e do mal. Desde que estendeu sua mão para mim, quando Jesus estendeu a sua mão, sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus.
quando estendeu a sua mão para mim. Quando Jesus estendeu a sua mão, quando estendeu a sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando estendeu a sua mão, Deus chama alguém para ser seu parceiro, é para torná-lo a própria bênção neste mundo. A parceria com Deus é incondicional e exige sacrifício de entrega total. Nessa parceria, o termo exigido é o de tudo por tudo. Tudo de Deus por tudo do ser humano. Se nos colocarmos totalmente no altar de Deus, Ele tem liberdade total para realizar mais do que os nossos sonhos. Deus faz com que os sonhos dele se materializem em nossas vidas. Igreja Universal do Reino de Deus, o lugar da materialização dos sonhos pela fé. Olá, Bispo Macedo, meu nome é Ana Paula e eu estou aqui para agradecer. Agradecer pela oportunidade de ter lido o livro do Senhor, Nos Passos de Jesus. Esse livro me ajudou muito no começo da minha conversão, porque realmente eu cheguei na igreja e não entendia muita coisa, e a gente acaba se afastando do mundo e a gente não tem ninguém muito próximo. E eu ganhei o livro, esse livro, e para mim foi fundamental para me poder permanecer, tirou muitas dúvidas e me ajudou bastante. Muito obrigada. O livro Nos Passos de Jesus, do Bispo Edir Macedo, está disponível nas melhores livrarias. Ou adquira agora com rapidez e segurança para entrega em sua casa através do site arcacenter.com.br. arcacenter.com.br. Eu gostaria que você prestasse bastante atenção nestes testemunhos de pessoas que foram seladas com o Espírito Santo. E o selo do Espírito Santo é um carimbo de Deus, dizendo em outras palavras, olha, esse aqui é meu, ninguém toca. Isso aqui é meu. É Deus falando para o diabo, isso aqui é meu e ninguém toca. Então, o batismo com o Espírito Santo é a coisa mais importante na vida do cristão. É impossível sobrepujar as barreiras, dificuldades. É impossível a gente sobreviver neste mundo e manter a fé, a comunhão com Deus, sem o Espírito Santo. Por isso, sempre nós estamos colocando aqui testemunhos de pessoas que foram seladas com o Espírito Santo, justamente para que elas venham motivar outras pessoas que não foram batizadas e que talvez estejam inertes, estejam esperando que isso venha acontecer naturalmente. Não, você tem que correr atrás, você tem que buscar. O Espírito Santo não é um objeto. O Espírito Santo você não encontra nas esquinas. O Espírito Santo não é uma boa ideia. Ah, eu vou lá na igreja agora, eu vou receber o Espírito Santo. Não, o Espírito Santo é Deus. É Deus, é a pessoa da Santíssima Trindade, que a gente tem que buscar. Da mesma forma como a gente busca a salvação no Senhor Jesus, nós temos que buscar o Espírito Santo para manter a nossa chama, a chama da fé, acesa. Então você vai assistir agora, vai participar, vai ver, vai ouvir testemunhos de pessoas que foram batizadas, e olha só o que aconteceu na vida delas. Meu nome é Thaís. Eu tenho 28 anos e cheguei na igreja com vários problemas, tanto sentimentais quanto financeiro, na família. E ouvindo a palavra, comecei a me alimentar espiritualmente
e onde eu tive a consciência de querer me batizar nas águas. Me batizei nas águas e ali minha vida começou a andar, começou a fluir, as coisas começaram a fluir, onde me casei, onde a minha vida financeira melhorou, minha família também começou a ser restaurada, meus irmãos e tudo. Foi nesse casamento que eu tive uma grande decepção amorosa, onde acabou e eu não tive estrutura para continuar. Então, depois que eu me frustrei nesse casamento, eu comecei a deixar de lado o alimento espiritual, que era ler a Bíblia. Eu entrava muito no blog do bispo, parei de entrar, ir na igreja, já não ia mais, as pessoas me ligavam, eu não atendia, eu não queria saber. Eu comecei a virar as costas para Deus, para as coisas de Deus. Eu comecei a cair espiritualmente. Isso já estava acontecendo há um tempo, só que dali em diante, daquela frustração em diante, só foi um pé a mais para me poder me afastar. Foi aonde eu me vi sozinha, me vi desamparada e caí. Comecei a ter amizades de outro, que não tinha nada a ver comigo, pessoas que totalmente diferente de mim, aí comecei a me vestir diferente, comecei a gostar do estilo de roupa que eu nunca iria usar. Então comecei a frequentar baladas, comecei a frequentar funks, comecei a viajar, comecei a beber, coisa que eu não bebia, achava ridículo, abominação a pessoa beber. Então, mas eu comecei a beber e comecei a... No meu exterior, eu estava feliz, mas dentro de mim eu estava quebrada. Foi quando, um dia eu estando trabalhando, eu sofri um acidente no trabalho, eu caí de uma altura e fui levada às pressas ao hospital. Dentro do hospital, eu começou a passar literalmente um filme na minha cabeça, porque eu estava desacordada. Deitada, na verdade, não desacordada total, mas eu tinha consciência estava passando um filme na minha cabeça, assim, de quando eu tinha me batizado nas águas, a aliança que eu fiz com Deus, e aquilo voltou muito forte dentro de mim, aquela voz: volta, aqui não é o teu lugar, eu te escolhi, aqui não é o teu lugar, volta. E saindo do hospital, eu fui para a igreja, buscar a Deus. E ali eu procurei a ajuda, fui humilde de procurar ajuda, e foi onde eu fui ajudada e retornei para os braços de Deus. Logo eu me entreguei de corpo, alma, me dediquei total para poder ter o batismo com o Espírito Santo. E logo eu fui selada com o Espírito Santo, e aonde a alegria verdadeira ocupou o espaço vazio que antes era das baladas, das bebidas, agora estava sendo preenchido pelo Espírito Santo. E tudo isso que aconteceu foi depois que eu voltei. Eu não preciso mais de balada, de festas, para preencher meu vazio. Hoje eu tenho o Espírito Santo, as pessoas veem a diferença no meu rosto, no meu olhar. Hoje eu tenho uma alegria de viver. Hoje eu tenho planos, eu tenho sonhos, eu tenho objetivos traçados para mim. Isso para mim não tem preço, não tem valor. Para mim é o que mais importa, é o que está dentro de mim, o espiritual, o espírito que está dentro de mim. Meu nome é Marcelo, tenho 20 anos e a minha vida antes de chegar aqui, ela era de altos e baixos, mais baixos do que altos, né? Eu, assim, brigava constantemente para ser realizado, ou seja, eu buscava paz em tudo quanto era atividade, em todo tipo de coisa, mas eu não encontrava. Então eu era uma pessoa carente de atenção, muito vazia, e eu comecei a querer chamar a atenção das pessoas para trazer para mim aquilo que eu não tinha. Por mais que eu tivesse atenção em casa, por mais que eu fosse um adolescente normal, por dentro eu era oco, eu era opaco, eu não tinha paz. E eu tinha muito medo, eu era uma pessoa medrosa, eu não dormia à noite, até os 19 anos eu dormia com os meus pais, então...
brigava muito, em qualquer lugar que eu ia eu arranjava brigas, eu procurava sempre chamar atenção, trazer atenção, para ser o centro das atenções, porque eu achava que se eu fosse o centro das atenções, eu poderia, de certa forma, ter felicidade momentânea, né? Mas não era assim que funcionava. Chegava à noite, dizem que a consciência é a maior arma de Deus, né? E é mesmo, porque à noite eu chegava, minha consciência pesava, então aquilo me martelava, eu não vivia em paz. Então eu fui buscando em baladas, em bebidas, em companhias, tudo que eu não conseguia ter dentro de mim, toda aquela satisfação eu fui buscar fora. Só que isso só piorou a minha vida. Foi aí que eu cheguei no fundo do poço. Eu envergonhava os meus pais de tal modo que num certo dia eu cheguei bêbado em casa. Cheguei muito embriagado e eu vi meu pai chorando, eu vi minha mãe em desespero, não sabendo mais o que fazer. Foi a partir desse dia que eu comecei a pensar, não, eu tenho que mudar, minha vida tem que ser transformada, né? A partir desse momento que eu vi que eu precisava mudar, que eu estava numa situação crítica, que se eu me afundasse mais, eu talvez não tivesse volta, meus pais me convidaram, né, para a reunião de quarta e domingo. E eu comecei a frequentar, comecei a buscar. Teve um tempo que eu ia para a igreja, mas eu não entendia nada. Mas eu comecei a levar a sério, comecei a praticar aquilo fora de casa, comecei a meditar e comecei a buscar. Eu falei, não, se esse Deus existe mesmo, a minha vida vai mudar. Se esse Deus ele muda tantas outras vidas, ele vai mudar a minha também. E quando eu abracei o que eu entendi, o que eu aprendia, ele me abraçou também. E foi aí nessa constante busca no Deus que eu fui batizado com o Espírito Santo. E a minha vida mudou a partir daí. Eu tinha uma sede, eu era sedento, literalmente. Era uma sede absurda dentro de mim de receber aquilo que todo mundo falava, aquela maravilha que todas as pessoas comentavam, eu só ouvia falar, né? Então, um dia, numa quarta-feira à noite, eu buscando na reunião, literalmente eu dei meu tudo ali. Então eu fui preenchido de paz, eu fui preenchido de alegria, eu fui preenchido de certeza. A principal marca do Espírito Santo ele é a certeza, né? A certeza que pode vir o que for, você está inabalável, né? Você tem um escudo que te protege. Então essa certeza foi algo absurdo, assim. E a partir daí a minha vida começou a mudar. Houve uma mudança de caráter. Aquele Marcelo que outrora era briguento, aquele Marcelo que outrora era vazio, começou a ser um Marcelo diferente, começou a ser um Marcelo que as pessoas têm prazer de estar por perto, aquele Marcelo que pensa nas pessoas, aquele Marcelo que não é mais egoísta, individual, e principalmente, hoje eu tenho paz, hoje eu não envergonho mais os meus pais, hoje aonde eu chego as pessoas não entendem como é que eu posso ter mudado. E hoje eu sei que a pessoa que ela não tem o Espírito Santo, ela não tem nada, porque de tamanha grandeza que isso foi para mim, hoje eu entendo o quão necessário e quão importante é o Espírito Santo para a pessoa ser feliz, ser completa. Ela só pode ser completa se ela tiver o Espírito Santo. Eu tinha tudo, eu tinha ótimas condições, eu tinha estudo, eu tinha tudo de melhor e do bom, mas eu não tinha nada ao mesmo tempo, porque eu não tinha o Espírito Santo. O Espírito Santo é literalmente tudo. Meu nome é Valéria Guimarães, eu tenho 25 anos, eu nasci dentro da igreja, então cresci ali juntamente com a minha família em uma doutrina, eu me batizei e era uma adolescente normal, eu queria aceitar Jesus e na minha cabeça eu queria ser uma cristã, viver uma vida íntegra. Mas aos 14 anos nasceu dentro de mim um desejo de conhecer o mundo brilhava para mim, brilhava na escola, nos meus amigos, e foi aonde eu comecei a me afastar das coisas de Deus. Eu não ia na igreja com tanta frequência, não acompanhava mais a minha família, as pessoas que eu sempre ia para a igreja, e foi aonde eu tomei a decisão de sair, de me afastar, mesmo que eu já tinha aquele compromisso que eu tinha com Deus, que foi ter me batizado nas águas. E na minha cabeça eu falava que eu queria ser uma jovem normal, que eu nunca ia chegar no fundo do poço, que eu nunca ia sofrer tanto, que era aquelas pessoas que eu já estava acostumada dentro da igreja a ver. E o primeiro ano foi bom, né? Fiz bastante amizade, comecei para as baladas. Só que depois as coisas foram se agravando. Foi onde eu fiz amizade com traficantes, roubo, me envolvi no mundo das drogas. E eu fui me tornando uma Valéria, na verdade, no qual eu não era. Eu fiquei sem identidade, né? E tive vários relacionamentos frustrados. Me relacionava com um, não era feliz. Me relacionei com mulheres também, não fui feliz. E nada para mim dava certo. E o meu fundo do poço foi onde eu tive uma depressão muito grande, muito forte, que nada preenchia aquele vazio que estava dentro de mim. Onde eu tentei o suicídio,
Aí eu comecei a tomar antidepressivo, calmante e cheguei ao ponto de ficar internada no hospício. E ele foi o meu fundo de poço, porque lá eu me via, eu falava assim, o que, que eu estou fazendo aqui? Não é isso que eu sempre quis para a minha vida, que a minha família quer? Cadê os meus amigos? Porque na hora mais difícil da minha vida, todos que se diziam ser meus amigos não estavam ali. E dentro do hospício foi aonde realmente eu consegui colocar todos os meus pensamentos em ordem. Eu me via ali sozinha dentro daquele quarto e eu ouvia uma voz que falava: minha filha, não é o seu lugar aqui, não é isso que eu quero para você. Lembra quando você me aceitou na sua vida, você se batizou, você entregou os seus caminhos para mim. E eu tava ali, eu tava que nem uma louca, eu vivia completamente dopada por remédio, eu me mutilava toda, que eu passava muito nervoso, só que eu não tinha forças para me voltar, mas aquela voz foi mais forte do que eu. E depois quando eu voltei, eu me lancei completamente. Quando eu lembrei, né, daquela sensação de quando eu me batizei nas águas, a minha vida estaria começando do zero, era uma nova chance, eu falei: ah, meu Deus, é isso que eu quero para a minha vida. E foi onde eu me batizei, aceitei Jesus de novo como meu Salvador, entreguei a minha vida para Ele, fui liberta de todo mal, de toda perturbação, fui batizada com o Espírito Santo, tive um encontro com Deus. Então hoje eu sou outra pessoa, totalmente diferente, não dependo mais de amizades, de ninguém para me ser feliz, não tenho mais aquele vazio dentro de mim. Hoje eu sou completamente transformada. Antes, eu era até a vergonha da minha mãe, um dia ela falou assim: eu não sei o que eu fiz para Deus para merecer ter uma filha que nem você, que era um desgosto muito grande, muito trabalho que eu dei na minha juventude, e hoje ela não tem mais vergonha de mim, pelo contrário, ela tem muito prazer pela pessoa que eu sou, sou uma pessoa íntegra, fiel a Deus, sirvo a Deus. Então hoje os meus amigos falam que realmente Deus existe, porque se Deus mudou a minha vida, pode mudar a vida deles. Graças a Deus. Minha amiga, meu amigo ouvinte, nós vamos chegando ao final dessa programação. Nós vimos testemunhos, nós demos a palavra. Eu sei que você se alimentou da palavra, eu sei que você recebeu algo hoje e fez você ficar mais alegre, mais feliz, mais em paz, porque a sua alma foi alimentada. Amanhã nós estaremos novamente aqui para alimentar a sua alma com a palavra que sai da boca de Deus. Que Deus abençoe a todos abundantemente em nome do Senhor Jesus. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado fico a pensar nas obras de tuas mãos, o céu azul de estrelas pontilhado, o teu poder mostrando a criação. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Canta a ti, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Quando a vagar nas matas e florestas, o passarinho alegre ouço a cantar, olhando os montes, vales e campinas, em tudo vejo teu poder sem par. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu, quão grande. Então minha alma canta.
acredito em teu amor tão grande, teu filho dando ao mundo pra salvar, na cruz vertendo o seu precioso sangue, minha alma pode assim purificar. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu, quão grande és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, quão grande és tu, quão grande és. Novo conceito de entretenimento está ao seu alcance. É o Univer, a maior coleção de vídeos cristãos como você nunca viu. Com o Univer você assiste a uma infinidade de séries exclusivas sobre fé, sucesso e vida 2. Acompanha também uma seleção especial de filmes, documentários e séries cristãs, além de desenhos bíblicos. Assiste os clipes das melhores músicas gospel e ainda tem acesso às principais reuniões do Templo de Salomão ao vivo, do seu computador, tablet ou smartphone. Assine já! Acesse univerparacrer.com.